Salve galera, mais um vídeo do canal. Vou estar dando rolê em Conceição das Pedras, lá na torre de internet, televisão, não sei o que é, vamos lá conferir. Bora! Da hora que é essas nuvens, gente. Caralho, velho. Dar uma imagem é cedo, não é fácil não, velho. Muito da hora. Vale a pena me dar um rolê, viu? Achar onde que é agora, né? Porque não sei onde é, mas vamos pegar essa trilha aqui para ver o que dá. Let's go!
fantástico, galera. Olha a visão atrás, que da hora que é esse aqui hoje. Vale a pena, viu? Dar um rolê às vezes. Sair de casa. Muito louco mesmo. Nem sei onde eu tô indo. Sei que eu vou pra algum lugar, velho. Então, se bora lá. Aqui uma casa das vacas. Pegar uma sombra, né? Da hora, viu? No meio do pasto, no alto de encontrar isso. Vale a pena, viu? Bora! Aqui tem um bosque aqui, ó. Deve ser estacionar carro, alguma coisa, porque bem da hora, viu? Vamos seguir o caminho. Vamos achar essa torre. Caramba, fixou totalmente a visão minha. Cheio de neblina. Mas vamos seguir reto. Pra ver onde vai. Galera, é muito da hora mesmo, velho. Não sabia que a torre de TV daqui de Conceição das Pedras era tão da hora. Tem uma visão exuberante. Vocês têm uma ideia que traz? Já é Pedralva. Aí você dá um contorno aqui, ó. Você gira um pouco aqui. Que traz Conceição das Pedras. E aqui do lado, vocês podem ver lá em cima, lá já é a Pedra Branca. Então é muito da hora, velho. E olha que o tempo já tá meio fechado ainda. Imagina se estiver bem limpo. Vale a pena conhecer aqui, viu? Primeira vez que eu tô vindo aqui. Show de bola, viu? Foi um pouco cansativo, mas valeu. Então é isso aí, galera. Até a próxima aí. Aí galera, dá uma olhada nessa bike ali pra ver se tá tudo certo. Vai embora, né? Vou ver se não dirige. Ah, tá sim. Tá tudo certo. É só pegar, amarrar agora e ir embora. Então é isso aí galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Galera, inscreve no canal aí, curte aí, compartilha aí se puder aí. Pra fortalecer. Então, valeu, até a próxima.